E aí galerinha, beleza? Eu sou o Nightwolf e hoje eu trago um novo jogo no canal pra vocês, Colina Legacy. Um jogo aí de terror, né, e aventura, tá? Eu ganhei dos desenvolvedores do jogo, resolvi trazer pra vocês, né, quando eu li na Steam, pessoal, ele tava similar a Darkwood, tá? Eu dei uma assistida aqui no trailer do jogo, eu achei interessante, né, pode virar uma série, depende de vocês, tá? O jogo conta a história de Alex, que é um menino que foi passar as férias na casa da avó dele, né? E algumas coisas estranhas começam a acontecer. O pessoal some, né? Mas parece que o jogo também tem um terror psicológico, né? Parece que algumas coisas se passam na mente dele só, né? Eu não sei como funciona. O bom é que o jogo está em português, dá pra gente tentar entender melhor. Vamos dar um novo jogo aqui, compartilha aí já pra ajudar se você curtiu o canal. Se inscreve se você curtiu o canal também. E se você já é da casa, deixa aquele like, por favor, monstro, pra ajudar o canal e o vídeo, tá, gente? Então, como eu falei, deixa nos comentários o que você achar. E se você quiser série, né, que vai abrir espaço aí de dois jogos que vai sair, que é o Green Hell, que está quase terminando a série, e de Mist Survival também, que está quase chegando no final a série, tá? Então vai abrir espaço, o jogo pode entrar aí no canal, tá? Como série. Então deixa o like e bora dar um novo jogo aqui pra gente conhecer juntos. Bem, pense sobre tudo o que você sabe e depois pense sobre por que você sabe. Nossos pensamentos estão simplesmente conectados a partir de experiências anteriores ou temos controle real sobre eles. Ixi, não consegui ler, velho. Não. Que merda. Mano, eu nem apertei nada, velho. Como assim? E aí? Bem, temos uma ceninha aqui, parece que é ele indo pra casa da avó dele, será? Vamos ver. Não, acho que ele tá lá atrás, ó. Mother is all right. You know how she is, always thinking the worst about everything. Yes, I know. That's exactly the reason why I worry. Maybe she's done something stupid. Ah, lá, tá falando da mãe dela. You'll see when we get there. She might be a little upset for whatever reason you two fought, but that's all. Why do you assume we fought again? Anyways, I don't know. It's been a long time since, you know, I'm just afraid of what she's gonna say. São gráficos, né, de Play 2, tá ligado? Mas tudo bem. Brincadeira, tá, gente? Mas acho que tá bacana o jogo, vamos ver. O importante é o enredo, hein? O enredo. Not now, Pietro. That's not the time. Honestly, I just called you because I was desperate. There was no one else I could call. Como assim, gente? Não tô entendendo. Thanks for helping. Mom? Yes, honey? I had a weird dream, Mom. There's still a while to go, hun. Oh, the rain is so soothing. Why don't you go back to sleep? You can tell me all about your dream later. Okay. Can you wake me up when we get there? I want to see Granny too. Eles estão indo para casa da vovó, que é a mãe dela, tá? Da Nina. Interessante. Aqui tá mostrando um carregador. O Filho da Lua é um deus de muitas faces, vozes e mentes. Ele se estende por toda a imensidão de dimensões e universos. Eita merda. Vamos ver. Carregou 100%. Hã? Como assim? Eu já acordei aqui na casa? Pessoal, lembrando que eu não joguei o jogo, nem testei, não fiz nada. Então... é totalmente primeira mão pra vocês, tá? Tá, parece que ele já tá na casa da avó dele. Aqui a gente já tá jogando, ó. O gráfico é legal, cara. Tá bonito o jogo. Beleza. W para mover. Então a gente tem uma perspectiva, né, em terceira pessoa. Eu gosto muito disso. Hoje isso é muito importante nos jogos, tá, gente? Aquele negócio de primeira pessoa, tipo, vai acabar. Eu não sei como Cyberpunk 2077 vai ser em primeira pessoa, mas tudo bem. Como que eu mexo nas coisas aqui? O F? E? Ah, o E. Conto dos Alquimistas, parte 1. O amuleto parece reagir à luz. Eu ainda não consigo
entender inteiramente o porquê, mas isso é inerente. É preciso brilhar diretamente através do amuleto para iluminar os glifos ocultos. Ixi, o jogo vai ter puzzle, hein? Ele reconhece os glifos, como se os tivesse visto antes. Na minha memória, é nebulosa na melhor das hipóteses. Não posso confiar em como conheço esses glifos. Pelo que me recordo, esses glifos são conhecidos como os glifos do poder. Tá, não vou ler mais tanto, senão a gente vai ficar aqui até amanhã. Tem um livro aqui, acho que eu posso pegar, ele tá brilhando. Livro do Burning Crimson. Nossa, aí a tradução me ferra, hein? Acho que como é item próprio, eles não podem mudar, né? Tá. Tem uma carta aqui. Uma carta de desespero. Minha querida filha, é com pesar que te conto as coisas que ocorreram comigo nas últimas 2 semanas. Não consigo dormir. Minhas noites são atormentadas por pesadelos terríveis e meus dias não são melhores por causa dos barulhos estranhos que ouço ao redor da casa. Ah, então isso aqui é a avó contando, tá? É, vamos ver, isso que a gente tem que ler. Parece que algo está seguindo cada passo meu. Me observa de perto, escondido na escuridão. Sinto que aguarda um momento vulnerável para roubar o resto de sanidade que ainda tenho. Eu escrevo para você porque estou desesperada e perdi toda a esperança. Eu não consigo mais ver a luz. Sei que as coisas não estão muito, muito boas entre nós. Então, ou seja, a avó e a mãe brigaram, né? Mas por favor, mande alguém para me ajudar. Alguém que possa me levar para longe daqui. Eu estou perdendo mais e mais de mim, sendo sugada pela loucura desse lugar. Eu tentei ligar, mas o telefone só parece zombar de mim. Acho que estou chegando ao fim. Por favor, me ajude. Ah, então uma carta de desespero da avó dele. Tá, parece que ela sumiu, não sei. E eu queria saber o que aconteceu com o pai e com a mãe, né? Tá, dá pra mexer aqui? Não. Tem uma lanterna aqui no chão, eu posso pegar? Posso, tudo que brilha eu posso pegar, lanterna. Como que eu ligo isso? O F? Ah, moleque, é o F. Nossa, apareceu ali em cima. Uma carta de aniversário. Feliz aniversário, vovó. Eu não acredito que já é seu aniversário de 68 anos. E sinto muito a sua falta. Quem que escreveu isso aqui? Alex. Ah, foi eu. Legal, legal. Então parece que aqui é o quarto da avó dele, cara. Fotos antigas, eu lembro disso. Faz tempo que não tiramos fotos juntos. Eu poderia carregar minhas pilhas aqui. Ah. Então vai ter que carregar... Oh, que é isso aqui? De onde apareceu isso? É um glifo? Amuleto do Deus Antigo. Tem inventário? Ah, tem um tab. Lanterna. Tá, o livro. Corda de um fantoche. Eu posso inspecionar. Tem páginas que eu já peguei. Extras. Legal. Eu quero ver se o jogo realmente vai botar medo, né, moleque? A história é estranha. Que isso aqui? Um fantoche parece que já esteve vivo. Então, peraí. Como que eu uso ele? Tipo, tudo que eu vou interagir no jogo, pessoal, tem uma mensagem, tá ligado? Fala. Ah, mamãe e papai. Ah, eu consigo ver as fotos. É só apertar o E. Legal. Mamãe e papai, onde vocês estão? Eita, mano, que isso? Tá trancado. E eu tô conseguindo ver isso. Tem um banheiro aqui. Eita, merda. Que isso, mano? É sangue? What the... Is that blood? Puta que pariu. Tem um sótão. A pintura de uma flor. Eu peguei uma pintura, gente. Bem, aqui eu já vi que eu não posso abrir. Isso aqui ou é um puzzle, será? Que eu posso usar um amuleto? Acho que não, hein. Tá. Vamos descer. Continue explorando, tá. Tem um telefone aqui. Segura o shift para correr. Stop saying those things to Alex when he calls you.
You've already turned my husband against me. Now you want to do the same with my son? Just stop it, or else I'll forbid him calling as well. You wouldn't want that, would you? Mom, are you there? Is everything all right? Ah, tipo, são meio... Hã? Como que eu saio disso aqui, gente? Sai daí. Então, talvez eu possa usar o telefone depois. Tem uma outra carta aqui, ó. Uma carta de aniversário nunca enviando. Meu querido Alex, parabéns pelo seu 16º aniversário. Foi a avó que mandou, né? Legal. Segure para... Hã? Que isso? Olha! Como que é? Aguardamos sua chegada à beira da estrada. Eita, mano! Eita, porra! Que isso? Glifo da morte? Selecionar. Selecionei. Pera aí. E aí? É eu. Cheguei às finais nacionais. Pena que eu perdi aquele jogo. Legal. Aí vai contando a história da vida, tá ligado? Que aconteceu em cartas, um recorte de jornal. O maníaco foi capturado. Ah, eu posso beber? Não se esqueça do que aconteceu da última vez. Uma mensagem sinistra. Interessante. Mas tá, contém uma parte da alma do silêncio. É o dom de retirar a vida, observando a essência do que uma vez esteve vivo e enviando para o vazio, onde o silêncio reina como juiz. Seu poder é a arma contra aqueles que anseiam para Alex. Não tô entendendo, não tá fazendo nada. Ah! Só pode ser removido através da luz. Ah. Como que eu... Pera aí. O grifo do portão. Ah, o do portão eu posso usar? Ah, esse aqui é outro. Então, pera aí. Deve ter o da luz, vamos ver. Não, da luz não tem, gente. As pilhas estão fracas, carregue uma tomada. Aqui, ó. Como que eu carrego, então? Olha! Bora, até eu pegar amanhã desse jogo, gente, vai demorar, hein? Caramba, cara. Vou mandar mais pra cá. Eu vi um barulho. A segunda parte de um artefato antigo. Tá. Tá trancado. Tá trancado. Eu fiz tudo que pude. Tem um quadro aqui. Ah, charger. Achei, agora eu posso carregar as baterias, né? Ai, o ritual parte 1. O ritual foi escrito há vários séculos pela inteligência. Esfinge entregue aos eruditos. Com o tempo, grandes estudiosos, com uma dose de tentativa e erro, foram capazes de entender a composição indescritível da esfinge e replicar o ritual a si mesmos. Interessante, tem muita coisa pra ler, hein, cara.
Mais um aqui, ó. Da Ira. Tá com um barulho estranho aqui, cara. Vocês estão ouvindo? Pesquisa 1. Duas páginas. Uma carta de Nina. Querida mamãe. Tá. Opa. Por que eu tô pegando quadro, cara? Mano, esse jogo aqui... Pera aí. Eu tô apertando o E, tá entrando no inventário. Por quê? Olha! Olha! Então eu tenho que pôr mais livro aqui. É um puzzle isso aqui. Uma chave. A pilha tá esgotada. Vamos ver se consigo carregar agora. Haha, tem que esperar, cara. Ai, meu Deus. Tem que esperar, gente. Pois é. Tá, eu peguei uma chave também. Que porta que eu abro? Aê. Eu acho que aqui que era a vovó pintava, hein? Mais um quadro. Eu vou ter que usar aqui o glifo pra ver se tem alguma coisa por aqui, tá? Uma carta aqui. Tem um monstro lá fora. Mamãe, há um monstro lá fora. Exclamou o menino com sua voz tensa de soluço. Será que era eu? Peraí. Ah lá, minha avó tá arriscada. Haha. Caramba. Carregou? Aê! Pessoal, consegui carregar minhas pilhas aqui no máximo, tá? É, só que agora não sei o que tem que fazer, velho. O que, que será que tem que fazer agora, hein? Oxi! Minha sombra? Não é minha culpa. Eu fiz tudo o que pude. Será que é a avó dele que escreveu essas coisas na parede? Pois é, gente. E agora, hein? O que, que eu irei fazer? Um diário. Será que é da vovó? Está faltando algumas páginas. Tá trancado. Aqui eu já abri, né? Já vim. Eu sei o pecado deles. Vamos subir lá pra ver? Será que lá em cima? Pera aí. Isso aqui é uma porta? Tá trancado. Tá trancado. Não posso ligar a luz. Vamos subir lá pra ver, né? Eita, mano! Ah, é com essa chave. Com esse glifo. Legal. E aí? Eita! Lembre de salvar seu jogo usando as fantoches. Eu, vovó e mamãe. Pintura de Alex. Minha pintura. Peça de um artefato. Eu sempre quis abrir a caixa. Olha que legal. Tem puzzle, velho. Como que eu... Pera aí, o nome dele é lá? Será que o nome dele era Alex? É Alex, não é? E se for Alex?
Quer ver que a Alex? Mano, olha só. Puta que pariu. Eu sabia que era meu nome, velho. Olha só que legal. Que é isso aqui? Um cisne? Essa lâmpada está piscando de forma estranha. Outro puzzle aqui, hein? Beleza. Conto de um estudioso. Caramba, que legal, hein? Pera aí, tem outra carta aqui. Uma rima de criança. Todo poderoso, quem poderia ser? Se não o filho, o sol e o mar. Todo poderoso, quem poderia ser? Se não as estrelas que alegres a brilhar. Todo poderoso, quem poderia ser? As crianças a fugir e se esconder. Todo poderoso, quem poderia ser? O filho da lua, ele veio comigo ter. Ai, meu Deus. Fiquei até com medo. Eita, mano, que boneco é esse aqui? Gostaria de salvar o seu progresso? Ah, eu posso salvar aqui? Ah, legal, salvei. Tá, isso aqui é o quê? Hã? Ah. Como assim? É uma planta, não é? Olha, fica azul. Ah, pera aí. São plantas, mano. Falta um quadro, então. Então eu tenho que colocar os quadros aqui. Interessante. E esse guarda-roupa aqui? Não, dá pra mexer. E aí vai desbloquear alguma coisa aqui, ó, com esses quadros, tá? Agora, esse puzzle aqui eu vou ter que resolver, pelo que eu tô vendo. Uma... O que, que seria a piscada? Entendi, velho. Eu consegui! A metade de um cisne. Tipo, mano, que cagada, cara. Tá, acho que eu tenho que conseguir um quadro. Onde tá esse quadro, hein? Aqui, aquele banheiro do mal, não tem nada. Quadro que eu já peguei. Cara, falta um quadro. Eu esqueci um quadro em algum lugar. Acho que não, né? Talvez lá embaixo? O cheiro é insuportável. Eu consigo abrir essa geladeira? Não. Quadro eu peguei aqui. A parte de um cisne. Ai, agora vai começar os puzzles, hein, gente. Agora vai ficar difícil. Tá faltando um quadro. Cadê esse quadro, cara? Nossa, mas eu jurava que eu tinha pegado 4 quadros, velho. Pois é. Glifo da morte. Vamos usar esse glifo lá em cima. Olha. Eita, cara. O fragmento da lua. Olha. E
E aqui tá faltando um quadro. Eu já peguei dois itens. Cadê? Interessante, hein? A primeira parte é um artefato antigo. Putz, eu não sei pra onde tem que ir agora, gente. Tô... Peraí. E se são três quadros mesmo? Não necessariamente quatro. Só tem uma ordem diferente, talvez. Pode ser? Ouça o seu... ouça a sua consciência. A tradução tá zoada. O pai cisne. Que jogo difícil, velho. Tem outro glifo? Não tem. Caramba, gente. Ah, meu Deus. Trancado. Opa! Ah, a chave, né, que tava lá. Verdade. Hello? Olá. Aqui é um puzzle, hein? Puta que pariu, como que eu vou fazer resolver isso aqui? Como tem que ser? Gente, eu não tenho nem noção. Tem que... Já sei, vou ter que achar alguma foto similar a isso. Alguma coisa que mostre como que é. Tem um monte de remédio da véia aqui, hein? Caramba, mano. Ler acho que não vai adiantar. Vou ter que... vou ter que me matar nisso aqui. Caramba, hein? Gente, vou fazer o seguinte. Vou encerrar o vídeo por aqui. Tá? Espero que você tenha gostado da primeira gameplay. A gente continua em mais uma aí, né? Se você quiser, se vocês quiserem série, como eu falei, deixa nos comentários, tá? Pra mim continuar. Tá? Não esquece do like, por favor. Compartilha se você quer ajudar o canal. E até a próxima, então. Valeu e fui!